querendo ser verdade. E a vida que fez pra nós, mas agora não dá mais. Ao recomeçar, seguir o meu destino. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais esse programa do Rio Largo Luz 2020. Hoje, segunda-feira, 14 de dezembro de 2020, uma super segunda-feira, onde nós teremos o Trio Moderno, um bom forró pé de serra, e o Murici dos Teclados, um grande artista da nossa terra. Hoje, porém, nós tivemos a triste notícia do assassinato do Panela. Emerson Leandro Silva, o conhecidíssimo Panela aqui na cidade, foi assassinado de forma brutal com 6 tiros. Eu fui para o cemitério fazer a cobertura e o Michel ficou lá no Parque do Natal Cultural, no Parque da Mulambeira, de onde ele já fala agora para vocês, mostrando todos os detalhes, tudo. E eu volto ao longo do Rio Largo Luz para trazer para vocês os detalhes do velório do Panela. Segue daí, Michel. Muito boa noite, quarto dia de Rio Largo Cultura 2020. Hoje a agenda é Trio Moderno, que inclusive já está ali tocando, já está ali na sua apresentação. E logo em seguida, Murici dos Teclados, que acabou de chegar, e a gente vai lá conversar com ele. Que tem conta com meu bem, não é da conta com ninguém, quero nem contar com ela. Me ajuda, não quer cooperar comigo, sei que minha amiga, mas eu não vou te chover. E que não tem conta com meu bem, não é da conta de ninguém. A gente tá aqui com a Ellen, que fez uma belíssima apresentação ontem, que inclusive vai aparecer aí na sua telinha. Ellen, a curiosidade do pessoal é, dá medo de fazer aquelas acrobacias ali? No começo, quando eu ensaiava, dava medo, dava. Porque a pessoa se sente segura na hora de fazer aquela queda, né? Mas depois você se acostuma, É legal, é normal. É normal, beleza. Ellen, e qual o convite que você faz pro pessoal que tá em casa? É que a gente ainda tem uma vasta programação ainda. Gente, venham pra cá, tá? Aqui no centro. Aqui é de graça, tá? Aqui tem lanche, tem um monte de coisa boa aqui pra vocês. Tem apresentações, tem bandas, tem um monte de coisa. Vamos pedir agora pra Ellen mostrar o que é que tem de lanche aqui no Rio Largo Cultura 2020. Quais são os produtos que tem aqui nessa banca? Aqui tem uva, maçã do amor, pipoca e sol. Ellen, o que é que dá mais medo? É fazer a apresentação lá no palco ou dar entrevista aqui na TV Rio Largo? Da entrevista. Esse é o Rio Largo Cultura 2020. Pois é, hoje nós recebemos uma notícia muito triste, que foi a morte do nosso amigo Emerson, mais conhecido como Panela, o Panela Cobrador. Nós lamentamos muito, nós da TV Rio Largo lamentamos muito o ocorrido. E vamos ao vivo agora com o repórter Hélio Júnior, que está agora acompanhando o velório do nosso amigo Panela. É com você, Hélio. Boa noite, Michel. Boa noite a todos que estão ligados aí no Natal Luz 2020. Nós te falamos aqui ao vivo do cemitério São Vicente de Paula, onde nesse momento acontece o velório do Emerson Leandro Silva,
conhecido Panela. Ele foi assassinado hoje com 6 tiros na cabeça, numa rua próxima aqui da delegacia da cidade. Ao fundo, familiares, amigos, muitas pessoas perplexas, sem entender o que aconteceu. Durante todo o Natal Luz, nós estaremos com informações. O sepultamento está marcado para as 9 horas dessa terça-feira, dia 15. Nós estaremos aqui registrando tudo para você. É com muita dor, com muito pesar que a gente está aqui fazendo essa cobertura. Volto contigo, Michel, aí direto do Rio Largo Luz. Cultura 2020, a gente observou uma cena, olha ali, mostra, vou perguntar ali o nome do time, vamos chegar lá, vamos perguntar como é o nome do time, então os 3 de amarelo, estão ali, ó, mexendo no telefone, eu acho que eles nem observaram isso, viu? Secretário, boa noite, a gente tava observando ali, como é o nome do time de vocês, estão todos 3 de amarelo? GG Futebol Clube. Mostra todos os 3 de amarelo. Tem um Marcinho também ali, ó. Também tá de amarelo. Observei agora, o Marcinho ali no palco, também de amarelo. Renato tá ali, ó, curioso. Eu perguntei porque tá os 3 de amarelo. Eu perguntei qual é o nome do time de vocês. É GG, meu filho. É GG Futebol Clube, né? Tudo verdade. Dando continuidade aqui no Rio Largo Cultura 2020, a gente está aqui no camarim com o trio moderno que acabou a sua apresentação e vamos perguntar, qual o nome do senhor? Meu nome é Dedé, Dedé da Sanfona. Mário do Zabumbo. Mago do Zabumbo também. Mago do Triângulo. Esse é o trio moderno, vamos conversar, quem é o integrante mais antigo? É eu. É o senhor, quanto tempo de trio moderno? Papai, eu tô com 73 anos, comecei, tinha uns 8 anos de idade, meu pai era sanfoneiro, e toque afino, primeiro toque e concerto. Beleza, e o trio moderno, tem essa idade também? Tem essa idade, se acaba os componentes, mas eu fico, né? Aí os trios se acabam, né? O trio não se acaba, acaba os componentes, mas o senhor fica, dando continuidade. É, um sai, outro entra, que eu sou cabeça, né? Quem é o mais novo dos 3? Estão perguntando aqui a idade. Ó. Quantos anos que você está no grupo? Faz quanto tempo que você está no grupo? Esse é o que toca triângulo. Olha, eu estou mais ou menos no grupo, estou já uma faixa de uns... Com ele com 3 anos, já uns 3 anos, já que eu estou com ele no grupo. Aí antes desse grupo, o senhor tocava em outro? É? Antes de tocar nesse grupo, trio moderno, o senhor tocava em outro?
Já troquei já em outro. Já troquei no... Aqui no trio é com o João Paulo e o Pitoco. Já toquei no trio dele. Olha, ele tocou no, nas pessoas que se apresentaram no, antes de ontem. Foi o Pitoco do Forró, não é isso? E o senhor? Eu tocava numa minibanda, os Malaquias do Forró. Aí o dono da banda resolveu acabar a banda e ser evangélico. Agora eu toco com os outros pessoal aqui, com o Dedé do acordeão. Toco também com o Pitoco, com o João Paulo, com esse pessoal. Quando eu estou disponível, que ele me chama, eu estou junto. Beleza. E há quanto tempo que o senhor toca zabumba? Rapaz, está com mais de 30 anos. Mais de 30 anos de zabumba. Qual o convite que estão gostando da organização do Rio Largo Cultura? Gostando, está ótimo, está muito bom. O prefeito está de parabéns, porque ele está fazendo um excelente trabalho. Beleza. E qual o convite que o senhor faz para as pessoas de casa? Rapaz, aparecer para vir para cá para ver a festa que é maravilhosa, né? Que o prefeito está fazendo. Que eu vou dizer uma coisa, não desmoralizando os outros prefeitos. Esse veio para ficar, viu? Esse veio para ficar fazendo muitas coisas boas. Muitas coisas ele está fazendo. Gilberto faz muitas coisas boas. Beleza. Esse é o Trio Moderno que acabou a sua apresentação. Saiu agora do palco e já está se organizando aqui. Esse é o Rio Largo Cultura 2020. Obrigado. Mais uma vez registrando a presença aqui da TV Rio Largo, gravando tudo. Você confere tudo o que aconteceu no Natal de Rio Largo, Natal Cultural, lá no canal da TV Rio Largo. Aqui no Rio Largo Cultura 2020, a gente está aqui com o Muricy dos Teclados e vamos perguntar a ele qual a sua expectativa para hoje, Muricy. Boa noite. Boa noite a todos. A expectativa é muito boa, a importância da valorização dos músicos locais da nossa cidade de Rio Largo, e é um prazer muito grande, uma gratificação muito grande trazer um pouco do nosso dom, do nosso talento para todo o pessoal de Rio Largo, e o repertório muito bom. De tudo um pouco a gente vai curtir nesta noite aqui. Muricy, me tira uma dúvida. Há quanto tempo que você está nessa carreira? Desde 96, tem um bocado de tempo já, né? Tanto toco, também toco na igreja, né, católica, desde 96. E isso é um hobby, é uma coisa que já vem de mim e é muito gostoso. A música, ela nos ajuda muito na nossa vida pessoal, nossa vida familiar. E tem essa carreirinha já de tempo na parte musical. Muricy, agora me tira uma dúvida. Você é natural de Muricy? Por que Muricy? Eu sou natural de São Miguel dos Campos. O nome Muricy veio por mim quando vim para cá, para Rio Largo, em 95. Comecei a jogar bola e o pessoal não sabia meu nome, mas sabia de onde eu vim. E daí começou o nome Muricy do Teclado. Muricy, né? E depois comecei a tocar na igreja, aprendi a tocar teclado e pegou Muricy dos Teclados. E ficou esse nome batizado. Beleza, Muricy. Obrigado. Boa sorte lá na sua apresentação. É assim por causa do Covid. Obrigado. Pois é, e agora a Secretaria de Cultura aqui do nosso município vai fazer uma homenagem com um minuto de silêncio ao nosso amigo Panela Cobrador. Pessoal, em nome da Prefeitura Municipal de Rio Largo, em nome da Secretaria de Cultura, Esporte, Turismo e Lazer, em nome de todo o movimento artístico e cultural aqui da nossa cidade, queremos prestar uma homenagem hoje a um artista aqui da terra, ele que por onde passava fazia alegria, deixava alegria para todo mundo. Então, hoje queremos homenagear o nosso amigo Emerson Leandro da Silva, mais conhecido como Panela, e dizer que durante todas essas noites de cultura, essas noites de apresentações culturais, serão dedicadas exclusivamente a esse artista que tanto fez, fez alegria, transmitiu alegria para toda a população rio-larguense.
Então, antes de começarmos a próxima atração, pedimos aos presentes e a todos para que façamos um minuto de silêncio em homenagem a esse artista. O nosso muito obrigado. Panela, fica com Deus. E agora com vocês, encerrando. Pois é, e saindo daqui, nós vamos ver como é que está a movimentação lá no velório do nosso amigo Panela. O repórter Hélio Júnior já está no local. Hélio, como é que está a movimentação por aí? Então, Michel, nesse momento o corpo continua sendo velado. Vai ser velado durante toda a madrugada aqui na capela do cemitério São Vicente de Paulo, um lugar muito bonito, um lugar muito organizado em que as pessoas estão aqui. A mãe e a esposa e diversos familiares estão aqui. Eu conversei com alguns deles, eles estão realmente abalados com essa morte, como não poderia deixar de ser, mas fica realmente o conforto da solidariedade das pessoas, da homenagem que as pessoas fizeram. Equipes de TV do estado vieram fazer matéria sobre o caso e realmente a mãe dele nos comentou agora há pouco que é doloroso, está doendo, mas ao mesmo tempo ela sente o conforto das pessoas. Claro, obviamente ela não vai falar, nós não vamos pedir isso a ela, mas nós agradecemos a família autorizar a nossa gravação aqui. Eu estou aqui com a Lúcia de Fátima. Lúcia vai deixar um depoimento aí para o Panela. Rapaz, eu conheci o Panela nessa vida dele, da van, né? E depois repercutiu até no programa, uma pessoa de boa índole, extravagante, levava alegria para todos, tanto criança, adulto, idoso, todo mundo, um cara servidor, me serviu muito. Foi para mim, ele foi uma ótima pessoa, né? Não é porque hoje ele morreu que diga que ele é o melhor, não. Mas realmente Rio Largo perdeu uma pessoa muito querida, né? Depois teve as campanhas também, ele fazia alegria de todos. Nunca encontrei o Panelas com raiva, né? E quero que hoje ele esteja em um bom lugar, que descanse na paz do Senhor Jesus. Que leve, que ilumine. E é isso. É uma pena. Realmente. É a verdade, né? Realmente. A morte precoce, né? Tá todo mundo muito chocado aqui no cemitério. Não são todas as pessoas que querem falar. Obrigado por ter falado com a gente. Voltamos para o Natal Luz, Michel. E a qualquer momento, na programação da TV Rio Largo, a gente volta com novos flashes aqui direto do cemitério. Volto contigo, Michel. Aí, direto do Rio Largo. Por isso, é claro. Por aí, a poder procura se você quiser. Por aí.
vida tão visual. Abro todas as portas do meu coração. Estamos encerrando a quarta noite de Rio Largo Cultura. É, para vocês, acabou. Mas para mim não, porque daqui a pouquinho eu vou voltar lá para curtir o Murici dos Teclados, que está ali tocando. Mostra lá, Hélio. Para o Telas de TV Rio Largo, Michel Guilhermino. É, e essa segunda, mais triste, né? Nós vamos encerrando o nosso programa com o grande talento do Murici dos Teclados, que é uma pessoa fantástica. E nós vamos ficando por aqui. Nossa homenagem, nossa solidariedade a todos os parentes do Panela, amigos, colaboradores, pessoas que trabalharam com ele. Realmente vai fazer muita falta ao seu riso, sua irreverência, sua alegria. Então, Panela, em sua homenagem, nós vamos encerrar esse programa em silêncio e com a última imagem registrada por nossa equipe. Nós gravamos o Panela na última festa da Padroeira, na carreata que teve. Panela, como não poderia deixar de ser, quando viu nossa câmera, abriu um sorriso que você confere agora. Panela, fique com Deus, solidariedade a todos. Até nosso próximo programa. Thank you.